Olha o tio Miguel, Lore. Oi, Lore, tudo bom? Essa é a vantagem, né, de vocês virem até em casa, porque vocês sabem que eu tenho três. Então, pra mim, é uma dificuldade enorme levá-los no pet shop. Você economiza tanto tempo também, né? Já tem as coisinhas deles tudo aqui. Esqueceu a escova, já corre, desce com a escova, já traz tudo pra eles. Exatamente. Laércio, como é que tá minha filhota? Tá muito embolada? Vou levar uns puxões de orelha hoje ou não? Não, não, não. Você é um cliente que a gente tem que ter que elogiar, porque a maioria dos donos de cães traz os animais uma vez por semana no pet shop e não costuma fazer aquele asseio normal, diário, né? Por exemplo, não adianta eu escovar o dente dele hoje e durante a semana você não escovar nenhuma vez. Então não vai adiantar esse serviço meu, né? Quanto aos pelos, uma escovadinha diária, isso aí o dono do cachorro tem que fazer, né? Que você sabe que eu sempre trago é uma escova massageadora. Eles amam. Então assim, quando eles estão naquela preguiça, eu pego e fico. Às vezes, ó, eu confesso que eu até uso, porque ela é muito gostosa mesmo. Né, Miguel? É. Miguel, que você acha? Tem uma proposta pra você. Vamos fazer um Chanelzinho na Lauren? O pelo da cabeça da Lauren está muito despontado e arrebentado, e isso causa o quê? Come, o resto de comida fica na barba, no bigode dela, suja o peito dela e tudo. Vamos fazer o quê? Vamos fazer um corte aqui, um corte Chanel na Lauren, pra que ela esteja acertando esse tipo de coisa. Fica tão bonito esteticamente e pra higiene dela também vai ficar ótimo e excelente. Vocês vão gostar. Olha que princesa, Lorinha! Você já tá até de coleira, que coleira mais linda! E a necessaire da Lauren. Agora nós vamos buscar os outros irmãos da Lauren. Vamos lá pegar? Nosso lado é focado pro cão pet, tá? Então, só que tem aquele dono que quer o cachorro dele sempre com o padrão da raça. Chama o Miguel vai lá, qualquer tipo de coisa. Faca, tesoura, alisamento, chapinha, clareamento, cauterização, tonalização. Qualquer tipo de coisa, com produtos específicos ao cão. Tá, okay? Legal. Hoje nós vamos fazer um antes ou depois dela, fazer basicamente o quê? Eu vou desbastar bem o pelo dela, tirar totalmente esse excesso, dar uma cara nova pro seu cão. Se você quiser, eu vou te dar um amor desse de cinema. Não vai te faltar carinho, plano ou assunto ao longo do dia. Se você quiser, eu tudo bom? Oi, Maggie. Tudo bem, fofa? Miguel, deixa eu te apresentar a Maíra. Ela é a síndica daqui do condomínio. Ontem eu conversei um pouco com ela sobre o trabalho de vocês, que é muito legal, porque aqui tem muitos animais, né, Maíra? Bastante. A gente fala na frente do condomínio, então na frente da sua casa, que seja. É, a gente traz toda a comunidade pro seu cão pra quê? Pra não passar estresse dentro de gaiola, tá? Que economicamente acontece no shopping. Pra você ter todo o seu tempo, né, sossegado, que nós já tá agendado, a gente vem aqui até a sua casa, faz o banho da sua cachorrinha, sua cachorra não treme, tá no seu colo, você senta aqui, é acompanha verdade. O banho, fica do lado, tá na frente da casa, né. Trabalhamos com os melhores produtos, né, de higiene, banho, de estético animal. Tá? Até tempo, né, a gente tá exatamente, levando até um pet shop, a gente tá sem carro. Também somos, né, profissionais da área, que temos 15 anos, né, no mercado também, ninguém aqui fundo de quintal, né? Uhum. Então a gente encosta, qual é o nosso serviço? A questão, trazer comunidade a você e o cliente bem-estar animal. Quais são os bairros que você costuma atender, Miguel? A gente atende normalmente, a gente, por enquanto, estamos atendendo aqui qual bairro? Jardins, Munumbi e Alphaville. Laércio, uma outra pergunta. É, além do público final, vocês atendem empresas também? Também, inclusive fazemos eventos. Tem empresas que contratam a gente para final de semana fazer eventos, demonstração de produto, então esse é um outro nicho que nós estamos também trabalhando. Tá, e se alguém se interessar por uma franquia, vocês já têm franquia? Pois é, nós estamos em estudo e provavelmente começo do ano que vem nós vamos estar já lançando a franquia do Pet Shop Móvel, que a procura está grande. Em todo o Brasil eu tenho recebido e-mails de pessoas que estão realmente interessadas, porque viram já, pelo sucesso que está fazendo esse serviço, muita gente está interessada e eu acredito que muitos pet shops vão se dar bem. E nós que já trabalhamos no pet shop
dentro, durante 15 anos trabalhando dentro do pet shop, eles sabem como é a diferença entre o atendimento e a casa do cliente, a afinidade que você tem com os animais. Pelo que eu notei, assim, pelo que eu senti e presenciei, o espaço é bem amplo. Eu fiquei ali dentro o tempo todo conversando com vocês. É, mesmo na hora da secagem, na hora do banho, eu pude estar ali. Tem uma TV dentro da van. É muito, muito bem montada, arejada. A porta fica aberta. É bem gostoso esse tipo de coisa. É verdade. Quando você fala em pet shop móvel, dentro de um carro, pet shop, as pessoas pensam no espaço, que às vezes pode ser muito pequeno, mas não é isso que acontece. A van ela é grande, a pessoa fica de pé dentro, o espaço é o mesmo tamanho de um pet shop que tem nos shoppings hoje em dia. Dia de calor, nós temos a porta aberta, temos ventilador, temperatura boa para o animal. Dia de frio, a porta fechada. Quando o cachorrinho fica pronto, ele faz direto do pet shop para dentro de casa, para não ter aquela variação de temperatura. De temperatura, isso é importante. Que bom. É bom esse teu cuidado também, para não ter um choque em relação à temperatura. Isso é bem importante também.